Salve, salve, galera! Entrando no ar, o Radar já mandando de cara pra vocês o peso do som da Social Mask, a banda que está conosco nesta quinta-feira. Estamos conectados na sua telinha graças ao sinal digital da TVE e também pela internet no site tve.com.br. Só clicando na aba TV ao vivo e pronto, você nos assiste de qualquer lugar, no computador, no celular, no tablet, onde você estiver. E nesta sexta-feira, o cantor e compositor Léo Monassa vai estar em Porto Alegre para lançar o videoclipe da sua música Desagou. Ela faz parte do álbum, que também possui esse título e que foi lançado no ano passado e que conta com participações de Tonho Croco, Roger Correia e François Moleca. Aqui no estúdio, a gente recebe ele, Léo Monassa. Tudo bom com você, Léo? Tudo bem, tudo tranquilo. Agradecendo o convite, sempre é bom estar aqui na TVE com vocês. Bem-vindo de volta, então. Obrigado. Léo, você lançou o disco Desagou no Teatro Renascença no ano passado, né? Isso. Como é que foi essa apresentação? É, nós lançamos em novembro de 2018, né? Foi uma festa linda, né? E o disco teve muitas participações, né? Além das participações especiais, né? Foi um disco que foi gravado ao longo de 5 anos, né? Então a gente conseguiu reunir bastante, muitas pessoas que participaram desse processo de gravação também, né? Então estávamos no palco em 20 pessoas, uau. Então tava bem bonito mesmo. Que legal. E agora você tá lançando o clipe, né, da música Desagou, e conta para nós sobre a produção desse vídeo, como é que foi? A produção desse videoclipe, né, foi produzido pela Nunca Filmes, né, com a direção do Leco Petersen, e a gente rodou lá no Passo das Cabras, né, que é bem na divisa de Cidreira com Tramandaí, né, aqui no litoral norte. E com a estrelando, né, o Zé da Terreira, que é uma lenda viva aí, né, do nosso teatro, do cinema, e o meu filho Francisco, né, o primeiro trabalho dele como ator. E o que está programado para o lançamento do clipe amanhã na Livraria Cultura? Bom, a gente separou então o show, o lançamento em 2 momentos, né, a projeção do videoclipe, né, então vai estar um cinemão lá no Teatro da Livraria Cultura. E depois da projeção do videoclipe, a gente vem então com um show apresentando as canções que estão presentes no disco, né? E algumas outras canções novas, enfim, tem novidade, tem bastante coisa, está bem bonito, né? Vou estar com o Lucas Porto na bateria, né? O Ícaro Valbruel no contrabaixo, o Anatan Ruiz na harmônica, o Jean Becker no piano e no trompete, o Rodrigo Avencourt na guitarra. Que bacana, que time, né? É um timão. E como é que faz o pessoal? Como é que consegue os ingressos? Quais os valores dos ingressos? Os ingressos estão disponíveis pelo site da Ingresso Rápido, né? Tu pode comprar ali pela internet ou lá no balcão da Livraria Cultura mesmo, né? Os ingressos antecipados promocionais estão a R$20. Na hora vai estar R$30 o ingresso. E daí tem as meia entradas, né? Tem bastante desconto aí para estudante, para pessoal da terceira idade, doador de sangue, enfim, dá para chegar. Tem várias opções de meia entrada. É isso aí, não. Bacana. E quais as tuas referências musicais, Léo? Eu bebo direto na fonte da Soul Music, né? Da Soul Music brasileira, que eu gosto muito da sonoridade aqui do Hildon, do Cassiano, né? Do Tim Maia, né? E o Luiz Wagner, né? Que eu posso sempre cito como uma grande referência, né? Nossa, aqui do. Claro, da nossa terra, né, e é um cara que me inspira muito, né, e o próprio trabalho da Ultraman, né, sem dúvida, bebi muito nessa fonte, né. Bacana. Léo, onde é que o pessoal encontra mais informações, então, sobre o show, sobre o clipe e sobre o seu trabalho? Eu tô em todas as redes sociais, né, no Facebook, como Léo Monassa, né? No Instagram, Léo Monassa também. Então tem o canal do YouTube, o Spotify, já tá, o disco tá completinho lá no Spotify, no Deezer, né, no YouTube, em todas as plataformas digitais aí tá disponível, né? E tá chegando também na versão física, né, amanhã, né? Amanhã já tá disponível. Vai estar à venda amanhã. Algumas cópias físicas do disco aí, né? Bacana. Então, muito obrigada pela presença. Eu que agradeço. A gente aqui no Radar vai para um rápido intervalo, já voltamos. I feel this fading today, yeah.
A Social Mask abrindo o segundo bloco do Radar. Sejam muito bem-vindos ao programa. Muito boa noite. Muito boa noite para vocês também. Gabriel, eu gosto de começar assim, perguntando para os vocalistas das bandas, assim, pedindo para os vocalistas das bandas apresentarem a banda, né, para nós, apresentarem os integrantes. Começando pelo nosso baterista, grande Luiz Negrini, nosso baixista, Júnior, Marcos Tasca, como um grande convidado especial, participando, ajudando muito a gente, e o grande Douglas Bittencourt. E eu, bacana. Gabriel. E como é que vocês se conheceram? Como é que vocês juntaram e se juntaram e formaram a Social Mask? Bom, nós somos amigos de longa data, nós somos de Torres, Rio Grande do Sul, okay, lá da praia. Como a gente se conhece há bastante tempo, sempre teve aquela ideia de um dia fazer uma banda. E em 2015, a oportunidade veio. Douglas e o Luiz começaram o projeto, o Embrião, os dois sozinhos fazendo as músicas. O Júnior entrou no projeto, depois eu entrei e o Tasca está agregado com nós também. Bacana, e vocês recentemente lançaram um EP, né? Sim. Vamos mostrar aí para a galera. Aqui o nosso EP. Quatro músicas, How to Love Again, que é a primeira que a gente tocou, uhum. Special Flower, Renegades e a Glorious King, que vamos tocar daqui a pouquinho. As músicas, desde 2015, os meninos já estavam trabalhando nela. Uhum. Em agosto do ano passado, a gente lançou
o EP. E já estamos em estúdio para começar a gravar o próximo. Bacana. Vocês compõem juntos, né? Vocês compõem sempre em inglês? Como é que funciona? Sim. Eu tenho uma teoria que o rock and roll cantado em português, né, esse nosso estilo de heavy metal, é igual um samba cantado em inglês. Não casa orna. Muito bem. É. Então, a gente optou pelo inglês, pela sonoridade. E a gente compõe junto, sim. Às vezes o Douglas vem com um riff pronto e a gente dá uma incrementada. O Júnior também participa bastante da criação. E a cozinha não pode faltar. Com certeza. E hoje vocês se apresentam, né, no Divina Comédia, aqui em Porto Alegre. Isso. Vamos fazer a nossa estreia em Porto Alegre, além daqui. Vamos tocar no Divina Comédia. Agradecer o pessoal da casa. Bacana. Por nos dar a oportunidade. A partir de que horas? A partir das 11 horas, às 23. E no dia 22 de junho tem show no Rock and Bira, no Opinião, né? Perfeito, isso aí. Vamos realizar um sonho, né? Tocar no Opinião de toda a banda de heavy metal e rock and roll, tocar no Opinião, agradecer o Ricardinho pela oportunidade. De todas as bandas, da região, do estado, né? É uma casa multicultural. Certamente. Vocês estão na internet, nas redes sociais? O EP de vocês está nos streamings? Isso, está no Spotify, Deezer, todas essas redes. Estamos no Instagram também. Nós temos dois clipes de duas músicas que a gente fez, da How to Love Again e a Glorious King. Bacana. Uns clipes bem legais também com o Felipe Chama, o Renato Chama, perdão, que fez a produção, filmagem, um trabalho excelente, por sinal. Que bacana, muito obrigada pela presença, galera. Eu já vou me despedindo do Radar, vai ficando por aqui, o Radar de hoje, claro, né? Lembrando da nossa reprise hoje à noite deste programa, às 11h30 da noite. E se você perdeu algum programa passado, pula lá na nossa playlist no YouTube, que você com certeza vai encontrar. A gente volta amanhã, então, 6 horas da tarde, e vocês ficam com mais uma música da Social Mask. Valeu, galera! After all this time, I'll send you letters.
Let it gather for you.